Um caso inusitado sendo registrado aqui no bairro São Pedro. Aquele cidadão, olha, que a gente mostra ele com balde, ele acabou de tomar um banho aqui. Com essa água, tá vendo ali o balde? Ele saiu, não quis gravar a entrevista. Aqui um cidadão que tá pegando água também aqui, né, chefe? Tá pegando água justamente daqui desse buraco, é isso? Justamente. Estou pegando água deste buraco porque praticamente no horário 11 horas da manhã que nós estamos sem água. Desde as 11 da manhã sem água aqui nessa região? Desde as 11 horas da manhã. Eu trabalho aqui na Miguel Rosa, no comércio, desde as 11 horas da manhã. E o rapaz que estava aqui fazendo a manutenção aqui disse que a água ia voltar a partir das 15 horas. E até agora, nada de água para nós. Certo. Então, qual é o nome dessa rua? Que é a rua Murilo Braga com a 13 de Maio, que é o bairro Vermelha. E o seu nome? Meu nome é Ângelo. Bom, Ângelo, olha, eu falei no início da reportagem que era bairro São Pedro, aqui é bairro Vermelha. Aqui, olha, a gente mostra a profundidade desse buraco que está repleto de água, vazando água aqui, olha, uma imensidão de água, muita água mesmo sendo desperdiçada através desse buraco aqui. O inusitado dessa cena que a gente mostra aqui é que um cidadão estava, inclusive, tomando banho aqui nessa poça d'água que estava jorrando água, desde cedo jorrando água, e nada de solução para este problema aqui no bairro Vermelha. A gente mostra aqui muita água mesmo. Como é, cidadão? Olha aqui mais um cidadão. O que é que aconteceu aqui, cidadão? Por gentileza. O pessoal vieram fazer o serviço aqui e não conseguiram terminar o serviço, né? Aí deixaram aí o poço aberto, não fecharam, e aí todo mundo com falta d'água aqui, para tomar banho, para lavar roupa, essas coisas e tudo. Então, tá faltando até água. Tá faltando água. E na rua, sobrando água. Sobrando água. Desde que horas? Desde meio-dia e meio. Você tem uma oficina aqui do lado e tá sem água para lavar as mãos? Sem água para lavar as mãos e as peças dos carros também, viu? Então tá com esse problema desde as 7 horas da manhã? Aqui não é a primeira vez não, viu, amigo? Sempre esse buraco aí, sempre ele acontece, esse cano chora aí, entendeu? Sempre. 3 em 3 meses ele fica vazando aí, eles vêm, abrem esse buraco aí, fica parecendo um açude aí. Os caras vêm e começam a banhar aí dentro, viu? Dá para pescar até um peixe ali. Provavelmente, viu, amigo? Tá bom, obrigado. Vamos ver se a gente acha um tambaqui ali. Tá aí, olha só, com imagens de Marcão, apoio técnico, nosso amigo Ivanildo, Carlos Mesquita, para a Rede Meio Norte.